rodar bem com o time, tem que ter o setup do time e vamos ver o quanto a galera da Falco vai conseguir fazer isso. Tá me tiltando falar Falco, cara. É Falcão, Falco, pode ser as duas coisas, a gente tá tentando alinhar aqui na equipe de transmissão, mas eu tô meio tiltado aí com o Falco. Toda vez que eu vou falar, eu tenho que parar, pensar e soltar. Ó, bans já estão acontecendo, Irelia e Rakan foram banidos pelo time da Havan. Falco tirou agora Galio, já tinha removido Cassiopeia. Bans padrão até agora, Gruntar. Bans bem de boa, bem dentro do esperado aí. A Van Liberty tem a próxima seleção, tira a LeBlanc, que foi um problemaço quando ficou aí na mão do Evolvovovorote, o midlaner da Falco. Ah, meu Deus do céu. Olha só, o time da Falco vai ter que tirar a Trox, provavelmente, nessa última remoção. O Atrox tem passado com certa tranquilidade, Gruntar. Tem um Lúcia Banido também. Lúcia. Ah, eu sei lá, Colossus. Bom, vamos ver. Vamos ver o que é a Van. Urgot tá aberto. Primeira rotação padrão. Urgot do lado de cá, Sion do lado de lá. Não, mas com o Atrox aberto, será que pega o Urgot? Sim. Aparentemente, sim. Os carecas tão fortes no meta, Gruntar. Tá certo, tudo bem. Então, olha só. Pegou o Urgot, o time da Van. Agora a Falcão tem que pegar o Atrox, cara. Atrox e Sion. Pra mim. Vai. Aí, ó. Eu acho Ó que que volta. um pouco difícil de rodar essa, uma composição Ah. com a Trox e Sion. Sion, com certeza. Deixa o Sion pro Vert. Jogou muito bem. Faz uma linha de frente interessante. Traz muita coisa pro jogo. Escolhe o Sion. Vai, coloca o Sion. É tranquilo. Acredito. Tá aí. Como você disse, então, os carecas sendo selecionados logo de cara, Colossus. Sion foi escolhido pelo time da Falcão. Vamos ver na volta. Tem mais uma seleção. Não vai ter a Trox nesse jogo, não? Será? Talvez na Havan. É que. Enfim, tudo bem. Vamos ver qual vai ser a seleção. O Sertúlio já selecionou ali o AD Carry, no fim das Beleza. contas. Kai'Sa bem cedo no draft. E com prioridade sobre outros picks que estão sendo mais relevantes. Por exemplo, Ezreal. Exatamente. Por Muito exemplo, bem. Ezreal. Kai'Sa pro Rogue poder trabalhar. Vamos ver como é que fica na sequência, porque a Havan agora tem duas seleções. Ó. Eles podem escolher o AD Carry também. Eu ia falar isso Draven aí. tem começado a aparecer cada vez mais, Como né? resposta para Kai'Sa. Perfeito. Constantemente aparece o Draven, já é a segunda ou terceira vez. Na verdade, é a terceira vez que a gente vê o Draven aqui no nosso Isso. campeonato. Duas com E é a Saci. segunda vez que a gente vê ele sendo selecionado como resposta Kai'Sa. Tá, então, duas vezes por parte do Saci. A primeira vez foi contra Kai'Sa, exatamente. Draven pro Sarkis trabalhar. Vamos ver o que o Kalis vai fechar agora. É um Thresh. Gosto dessa Beleza. seleção do Thresh pela Havan. Primeiro porque ela fica mortal. A botlane da Havan fica mortal com Thresh e Draven. Segundo porque tira do Gavel. E aí eu te dou uma terceira razão. Fala pra mim. Tá na mão do Gyong. Perfeito, tá aí. Gyong mostrou na primeira ou segunda partida, Foi na não vou primeira lembrar. partida. Na primeira partida, né? Um jogo com esse Thresh muito, muito forte. Deu double kill na mão do Sarkis ali de cara. Enfim. A resposta para ele já foi escolhida. A galera da Falco escolheu esse Alistar, meu amigo. Também botlane padrão. É, a Kalistar no bot, ou a Lissa. Galera na hashtag Circuitão define aí como é que se chama essa botlane de Kai'Sa e Alistar. Se é Kalistar ou se é a Lissa. Curioso para saber quem é que. Qual confronto vai ser na midlane? Você tinha falado que a gente tem que ficar de olho, o Kalis contra o Evrot. Então, tô curioso para saber que campeões eles vão escolher. Ainda não dá pra gente saber se aquele Urgot vai pro topo ou vai pro meio. O que a gente sabe é que a Falco baniu Victor. Victor não vai ter ali pro Kalis. Ah, o Olaf. Você tinha falado do Olaf, do É, Carioca, tá justo. certo. Não teve nenhuma seleção na selva. Tendência é que a Havan continue pressionando a selva e retirando os picks aí de conforto do Carioca. Talvez eles retirem um Nock aí na volta. E Tá aí. nem precisou, foi a Falco que tirou antes da Havan. Então não precisa banir. De qualquer maneira, o Nock apareceu aí com um ban, 50% de ban em cima desse campeão. Vamos ver a última remoção da Havan. O que eles vão jogar Mid. contra? Lissandra, ok. Então não vai ter Lissandra na partida.
inverteram aí os banimentos. Um baniu mid, outro baniu jungle. O Evrot fez boa partida com essa Lissandra já. Sim, próximo. Sim. Você vê que a Van se preocupando bastante com o Evrot, dois bans em cima dele, né? Tanto o LeBlanc quanto essa Lissandra. Rixinzal, você estava apontando. Campeão característico do Túlio, né? Vem se tornando um campeão característico dele. Não já era. Acho que tá funcionando tanto não assim. Não encaixou nas vezes que a gente viu. Exatamente, mas é um campeão característico, como você falou, já era historicamente, desde o primeiro Xinzhao, né? Exatamente, Colossus. O Túlio sempre teve muito confortável de jogar com esse Xinzhao, continua fazendo. Do outro lado lá, a gente vai ter um Lee Sin. E vamos ver a última escolha, o mid laner que tá faltando. Ou o Got vai pro mid, vamos ver. Ou é um topo, ou é um mid. Que será que o time da Van pega agora? Tem várias opções, tem Syndra, tem... Zoe apareceu, só que não Zoe, Evrot. Zoe tem aparecido, é verdade. Ah, às vezes é uma boa seleção, hein? Pega a Zoe, tira do Evrot. Ih, tá lá, ó, Zoe. Tira do Evrot, usa o campeão e beleza, show de bola. Então... Adiciona também o potencial. Eu tava conversando isso com o Dudu hoje mais cedo, sobre por que a Zoe tá aparecendo. Eu meio que concordo com ele, porque ela acaba dando aquele quesito a mais pro time na questão de poke, de seed, de cerco, né, numa eventual situação. E você falou da Syndra, Gruntar. Aí eu falei da Zoe, você falou da Syndra, tem Syndra e Zoe. Acabaram aparecendo aí, rapaz. E tá aí, se a gente queria ver quais seriam os confrontos, né, qual seria o confronto no meio do mapa, tá respondido, Zoe contra Syndra. Você acha que tem vantagem em algum dos campeões? Mas eu acho que é uma boa resposta pra Zoe essa Syndra no mid, viu? Não vejo lá tanta vantagem de push assim, mas eu acredito que o Evrot vá conseguir punir o Kha'Zix na hora que ele usar o ultimate dele pra tentar o poke. Ele pode tomar um stun, toma a bola na volta, toma o ultimate. Pode ser punido o mid laner da Avan Liberty caso a Falcão consiga aí dar essa atenção pro Evrot. De novo, pra mim, o grande foco aqui desse draft inteiro e o grande foco do jogo é na selva. São dois junglers agressivos, dois junglers de começo de partida. Começo de jogo tem que ser muito, muito rápido, tem que ser agressivo ao extremo. A gente viu um jogo acelerado bem contra a Team One, né? Os dois correram atrás, os dois caçadores buscaram as possibilidades. Vamos ver se o Carioca e o Sertúlio vão conseguir fazer isso também. Tô de olho nessa botlane mortal dos dois times, vai, por que não? O Road, a Kai'Sa demora um pouquinho pra crescer, mas com a participação do Alistar, ele torna a botlane perigosa também, né? Claro que Thresh e Draven são mais perigosos, principalmente no early game, Colossus. Mas ainda assim tem que ficar de olho, porque o Alistar consegue criar jogadas. Dos dois lados tem que se tomar cuidado. O Alistar tem bastante dano no começo do jogo, principalmente porque ele tá com o pós-choque e o incendiar. Então não pode dar mole não, o Vavel consegue machucar. Ah, agora eu respeitei, Vavel. Aleluia! Alguém que sabe jogar com Alistar Vaquinha. Aqui no circuitão, né, rapaz? Tem uns haters aí falando que Hextech é melhor e tudo mais. Não, mas isso são pessoas sem envergadura moral. Jogo começou, meu amigo. As tropas foram liberadas. Summoner Rift tá aberto pra gente curtir a Van Liberty contra Falcon. Vamos ver como é que fica logo esse início de jogo. Vert dá aquela descida, encontra o Kennedy por ali. A gente tá vendo o Carioca começando pelo azul. Vai ter o apoio do Kennedy. Vamos ver o que ele apronta depois disso. Lá do outro lado, tô de olho no minimapa, o Túlio começa pelo vermelho. Então, os dois caçadores começam na parte superior do mapa, Colossus. Vermelho pro Sertúlio, azul pro Carioca. O Carioca teve a ajuda do seu próprio top laner, coisa que não aconteceu pro Sertúlio, hein? Ah, mas o Vert ajudou o Túlio, sim. Deu um tapinha nas costas dele e falou, falou, meu camarada, tô torcendo por você, vai aí numa boa. E aí o Túlio tá indo lá pro topo pra ajudar o Vert também, pô. É porque um Noxiano não ajuda um cara de Demacia. Mas o cara de Demacia ajuda o Noxiano porque o Túlio tá indo pra cima. Vai tentar encaixar o gank, Kennedy só se afasta, o Túlio perde um pouco de tempo, vai saindo, não deu em nada essa chegada nível 2 ali do Xinzhao. É, não teve investida audaciosa ali do Sertúlio, não, acho que nem tem um range pra ele chegar no Kennedy. Aqui em cima a gente já tá vendo o quanto de pressão o Sarkis
e o Gyeong vão conseguir botar na lane. O zoning, o controle de área que o Gyeong vai fazendo. Nível 1 ainda pro Road e pro Vavel, hein? Invasão interessante do Túlio, sem medo de ser feliz, fundo atrás das linhas inimigas, procurando o Carioca, né? Procurando esse Lee Sin, só que o Carioca começou pela parte superior, então quando o Túlio passou por ali não tinha mais nada, não tinha ninguém. O Carioca tá fazendo vermelho nesse momento de jogo. Tá lá do outro lado controlando a sua própria selva, o Túlio nem conseguiu deixar visão. De qualquer maneira, é bom se não detectou o jungler por ali, sabe que ele tá do outro lado do mapa, já tem os pings, a Van Liberty vai fazendo valer aí vantagem de pressão que eles têm na rota inferior. O Gyeong já bota a visão, o Carioca vai controlando a visão no rio também por causa do aranguejo. E a galera da Van Liberty vai aos pouquinhos expandindo os territórios. Aquela sentinela que o Gyeong colocou é interessante, porque vai mostrar quando o Túlio passar por ali, para fazer o azul. Isso exatamente. Dá uma tranquilidade para a bot lane do time da Van, que tá botando essa pressão. Eles estão jogando avançados, então é importante saber aonde o caçador inimigo tá, né, Colossus? Não só aonde ele tá, como por onde ele pode vir. Porque se eles controlam a visão no azul e no rio, do jeito que o Carioca controlou ali, graças ao aranguejo, o Túlio, se quiser chegar no bot, olha a volta que ele tem que dar. Ele tem que passar por trás do azul, entrar na jungle ali por trás do vermelho e ainda assim tem a cobertura de visão do mid e do Kha'Zix. Então o Túlio tá 100% dentro do controle de visão da galera da Van Liberty, que vem chegando pra fazer um potencial gank aqui no bot, hein? Vamos ficar ligado, o Carioca vem pela rota, ele tá dentro do mato, a Falcão não viu essa aproximação. O momento é interessante pro time da Van, que pode construir uma jogada, se entrega uma kill pro Sax nesse momento do jogo. Esse Draven, boa, meu amigo, ele acertou o incendiar, puxa pra cá o Vavel, que já tomou muito dano, vai sendo castigado e tá lá! Flash Blood na mão do Sarkis, é tudo que a Van queria! É o circuitão Nutella, primeira vez na minha vida. Calma aí que tem mais. Tem mais, briga. Porque pegou sentença, esfolar a lanterninha pra se aproximar do Road, que toma muito dano. Se os Minions estivessem próximos, talvez o Sarkis pudesse tentar um dive pra finalizar. Mesmo assim, a Van vai construindo uma excelente vantagem, porque deve cair uma barricada. Primeira barricada deve cair em favor aí do Sarkis, que já acumulou um pouquinho de dinheiro. E o que eu tinha falado, Grutar, nunca antes na minha vida você falou que uma coisa ia acontecer e ela de fato aconteceu, é sempre o inverso. A gente vai ver o replay exatamente o que aconteceu. A sentença já tinha sido usada, então o Carioca teve a tranquilidade para entrar depois. O Sarkis ficou com o abate. Importante ali, a gente deu pra ver. Olha a diferença de ouro. Exatamente. Com esse abate, Draven é um monstro, Colossus. Era isso que eu ia falar. 2.450 contra 1.790. Já é 700 de ouro. É uma vantagem gigante pra uma kill só. De qualquer maneira, não é só uma kill. Tem a kill, tem a barricada e tem também o bônus que o Draven ganha por causa dos machados, que ele fica girando, vai acumulando ouro. O problema é que a bot lane agora da Falcon pode ter ficado um pouquinho demais pra trás. Porém, bright side, lado positivo, o Road está de boa no farm. Beleza, no farm ele está acompanhando e era uma coisa que eu estava preocupado porque eu estava vendo o Sarkis bem na frente do farm, mas apesar da eliminação, o Road conseguiu segurar no farm, está ali numa boa, vai poder lutar. A Kai'Sa já demora mesmo para crescer, Colossus, mas agora só vai demorar mais. Vamos ver se ele não fica totalmente fora do jogo, porque aí complica a Falcon. É isso daí. De qualquer maneira, tá dentro do escopo da Falcon essa Kai'Sa de fato demorar pra entrar na partida, demorar pra ser relevante. O que não tá dentro do escopo deles é... O Carioca tá fazendo a parte dele, tá gankando, tá atacando e o Túlio não tá nem conseguindo... E aí eu não vou nem entrar no mérito do gank. Porque assim, a Van tá mantendo o Túlio on check, eles estão sabendo exatamente aonde que o Túlio vai e por onde que ele pode atacar. O inverso dessa afirmativa não é verdade. Perfeito, falta a Falcon defender e suas lanes, né? O Túlio
controlar a visão junto com o bot. Vamos ficar ligado, Colossus. O Túlio tá terminando de fazer ali as acôminas. Depois disso, ele pode se aproximar tanto do mid, tanto do top. Pode tentar alguma coisa. O problema é que o Carioca já vem descendo de novo lá. Vem pro outro gank, o Carioca. Se o Sax pega outra kill, meu amigo, aí pode encerrar a brincadeira, Colossus. O grande ponto do Túlio é só ele ler e pegar onde que o Carioca quer atacar e por quê. Porque o Xin Zhao é muito bom na resposta de gank. Se o Túlio tiver num lugar... Ah, meu Deus, desculpa, cara. A sentença não pegou. Você não precisa se emocionar, errou. Tá de boa. Mas pode complicar essa brincadeira da Falcão agora. A Sônica pegou, Carioca controla, não vai na voadora, se segura, vai ficar por isso mesmo. Aquela sentença tinha que ter encaixado, Colossus. Tinha. Se encaixa, complica. Tudo bem que o Rogan ainda tinha um flash, mas o Vavel não. Se pega no Vavel, passa a situação, a vaca vai pro brejo. O jogo vai seguindo, o jogo vai rodando, não tem grande diferença de farm em nenhuma rota. 80-70 talvez seja a maior diferença em favor do Evrot ali no meio do mapa. Por enquanto, vantagem pro time da Van, muito por conta daquela primeira eliminação. First Blood garantiu a vantagem pro time da Van. A gente tá vendo o Vert botar um pouco de pressão, dar dano, jogar o Kennedy pra debaixo da torre. Mas o fato é que o Kennedy está conseguindo acompanhar o farm. E aqui o Carioca entrega o azul pro Kallis. E olha que curioso, o Vert mudou a proposta do Sion dele. Da última vez que a gente viu ele estava com a runa de feitiços deslacrado, né? O livro de feitiços deslacrado. Perfeito. E dessa vez ele está com um aperto dos mortos-vivos. E ontem ele garantiu um abate justamente por conta do incendiar, né? Exato. Que veio do feitiço. Mas olha a jogada. Olha a jogada da Falcão. Vem todo o time da Falcão pra fechar o Kennis. O Kennis tá com a metade da vida, Colossus. Ele ameaça voltar à base, o Vest tá por ali, frisando a lane. O Evrot e o Kennis sabe. Estão perdendo bastante tempo. O negócio é que o Kennis tá praticamente morto, meu amigo. Ele fica por ali, vai abraçar a torre. É só a Falcão coordenar direitinho que eles garantem. O Evrot acumulou ali as esferas. Carioca chega. De qualquer maneira, o Kennis morreu. Carioca também sobrou. E o Kallis que se cuide, meu amigo, que são três jogadores da Falcon em cima dele. Rapaz, o Túlio jogou a lança para um lado, rebateu para o outro, pegou um abate de cada lado. O jungler da equipe da Falcon e a jogada criada por eles. O Vert praticamente resolveu metade dela sozinho, tendo o Kennis ali praticamente resolvido só no 1 contra 1. O Kennedy estava com pouca vida, estava com pouca mana também. O Vert começou a brincadeira. O Kennedy vem recuando. O Sartulio e o Evrot esperam. No momento que o Carioca aponta para responder, o Carioca fala: ih, rapaz, complicou a minha vida. Foi jogado para trás pelo chute do Lee Sin. Pegou um abate com auto-ataque, ele pega o outro. Dois abates aí pro Sartulio. Beleza! Vamos ver o que o Túlio faz agora com esses dois abates, Colossus. A gente estava cobrando a participação dele, ele veio, fez a participação, garantiu o double kill. Vamos ver na sequência, a Falcão se recupera, eles estavam com desvantagem na parte inferior do mapa e agora recuperam isso. É isso aí, R-Lu. É essa que é a vaca de respeito. Tá vendo a diferença do gameplay do time quando tem o Alistar fazendo a parte dele? Vamos ver, meu amigo. Esse Alistar aí tem que tomar cuidado, cara. Kai Vistar. Beleza. Só faltou 3 vezes ali pra poder ficar legal com o time da Falcon. Aí o Gyeong tira o pinstouro, não quer nenhuma surpresa. O Vert tá em cima da sentinela, então o Kennedy sabe exatamente aonde que ele tá. Vamos ver como é que fica essa brincadeira, porque o jogo segue aberto. Um pouquinho de vantagem no início para a Van, um pouquinho de vantagem para a Falcão agora, mas a verdade é que o jogo está longe, longe de ser definido. Uma coisa que mudou, Gruntar, por causa desses roamings e daquele ponto que você tinha falado sobre o Evrot fazer o roaming e perder um pouquinho do farm, é que o Kallis colou com o Evrot no farm. Basicamente igual lá no mid, 112 para cada um deles. Será que o Túlio consegue fazer esse arauto aí, rapaz? Ah, o X-Al tem... Túlio de um lado, Túlio de um lado, Carioca do outro, Colossus. É isso aí. Vai ficar um dragão do oceano pro time da Van e o arauto eventualmente pra galera da Falcon. Olha, de segunda a segunda eu prefiro essa troca. Oceano contra o arauto, de segunda a segunda eu troco o arauto pelo dragão do oceano.
É, meu amigo. Então a Falco, você acha que sai na vantagem com essa troca aí? Sim, com certeza. Vamos Talvez ver. Não se o Carioca acertar essa brincadeira. Tomar cuidado, porque a van vem chegando, aquela pressão toda vai se pagando, mais uma barricada tá no chão, o time da van castiga essa torre, Road e Vavel ficam sem ter como chegar, estão esperando ali o Túlio aparecer, o problema é que o Túlio, como a gente viu, tava no Arauto, ele demora para rotacionar, se é que ele vai rotacionar. É, tá, a mera pressão do Vavel fez com que a galera das Liberty chegasse para trás, a Van Liberty recuasse. Ó, o Vavel começou a dar aqueles passinhos para frente, já fez a pressão que precisava. Pera aí, briga, porque o Carioca tava numa sentinela, Falcão fechou e garantiu o abate para ele. Road com essa caixa. O problema é, a torre tá praticamente no chão, meu amigo. E provavelmente vai ficar First Brick, demolição premiada, pro time da Van. Muito provavelmente seja aqui no bot mesmo, tá? Com essa barricada do jeito que tá, é mais uma ou duas waves que estejam coladas para ela cair. Arauto. Mas sabendo disso, o Arauto é usado no mid, o Evrot tá com pressão, o Kalis é forçado a se recuar, mas não tem wave de minions. Já armou, consegue ali garantir uma boa cabeçada, as barricadas vão dar ouro pro Evrot e também pro Túlio. Vamos ver na sequência, mais um pouquinho, derrubava outra barricada. Faltam 30 segundinhos para elas caírem. Eu gosto dessa utilização do Arauto, Gruntar. É antes dos 14 minutos. É o momento para fazer uso, falando a briga. Sentença no Vavel, ele é espalhado pro lado. É tem teleporte chegando, Vavel tenta se afastar, querendo escolar junto. Vavel já tomou muito dano, curar é utilizado, passa a reta final. Ele é suprimido e eliminado. O Kennedy garante esse abate. Mais um a favor da Van. E com essa queda do Vavel aqui na rota inferior, Gruntar, caem também as barricadas e a teoria é que caia a primeira torre também. É um jogador só que fica para defender. Vamos ver se o Vert fica por ali também para defender a primeira torre. Pelo jeito, é isso que ele vai fazer. Tá ali, quer segurar porque quer. Time da Falcon não quer entregar essa primeira torre, Colossus. O Road e o Vert seguram. A gente vai ver o replay. Provavelmente não vai cair a torre. E aí tá aí o que aconteceu na jogada. O Sai da frente jogou o Vavel pro lado. Por isso, o Sarkis não foi levantado. Eu gostei do Ultimate do Vert, dessa chegada dele. O grande ponto é que o Kennedy foi mais esperto. Ele deu aquele passinho pra trás, achei que o Vert... A ideia foi boa, a execução não tanto. Agora a torre cai. Tem uns minions. Só vai a torre pro chão. Tá lá, demolição premiada pro time da Van, que passa um pouquinho na frente, 1K de ouro na frente, muito por conta dessa torre e realmente que caiu, Colossus. Um jogo muito equilibrado. É, exatamente isso daí, tá? E assim, não tem como dizer qual dos times que tá de fato na frente, de fato na liderança. A rotação agora começa a ser feita. O Vavel vai ficar um pouquinho mais livre, vai conseguir rotacionar junto com o Sartori. Você está vendo já ele fazendo aquela defesa de corpo, né? Não deixando o Túlio tomar dano para a Zoe do Kalis. Zoe essa que volta para o mid, já passou o farm do Evrot e aos pouquinhos vai se segurando de boa lá no mid. Jogaço, hein? Como a gente esperava. Os dois times aí buscando a vitória, tentando a todo custo sair com vantagem. O Gyeong tem que tomar cuidado. A Falcon vem fechando todo em cima dele. Carioca segura a onda, não vai pra cima do Túlio. Seria perigosíssimo, ele não tinha follow-up do time pra poder acompanhar. Então a Falcon vai rotacionando, tentam encontrar o Kalis, mas o Vert vai tirar um cochilo no meio do trabalho e para com a onda do time da Falcon. É, chegou por ali, tomou a bolinha do soninho, Vavel. Ficou de boa, Vavel tá por ali, exatamente. Tomou um susto, o Carioca. Tudo bem, passa por ali, Vert vem chegando, o time da Falco fica nessa de atacar o topo, atacar o meio, acaba não definindo pra onde vai a galera da Falco. Vamos ver se eles conseguem botar um pouquinho mais de pressão e perseguir um objetivo. Eles estão uma torre atrás, Colossus, tem que começar a trabalhar nessas torres a galera da Falco. Ele vem tentando fazer isso, Grutar. Vem tentando se unir aqui no mid pra derrubar a torre. Tão meio que perdendo tempo e perdendo rotação, porque lá embaixo os minions estão se agrupando. Beleza, vai. O dragão que tá vivo agora é o dragão da montanha. É meio que aquele investimento a longo prazo.
para facilitar a derrubada de torres daqui para frente. Tudo bem que eles percam a torre lá na parte de cima, se esse dragão for convertido em torres daqui para frente. Não pode dar mole. Eu não sei se eu gostei dessa troca não, Colossimos, porque o jogo ok ainda tá muito equilibrado em relação ao ouro. Não é essa torre que vai definir a partida, mas tem que tomar cuidado nos próximos momentos aí o time da Falco para não entregar uma luta. Porque qualquer luta bem feita nesse momento de jogo pode definir o confronto. A gente viu o quanto o Paint One estava equilibrado e de repente numa luta que parecia simples a partida acabou. Beleza, é isso daí. Se você inverter, porque assim, se a Van Liberty está na frente, a potencial é que o Sarkis e o Kallis consigam os abates e deslanchem pro jogo. Mas se a Falcão compra uma briga, consegue. Pra mim, deixa eu simplificar aqui meu pensamento e direcionar meu pensamento. A Falcão pode comprar briga, mas eles precisam de controle de visão e precisam de skirmish, precisam de briga pequena. Porque o Road consegue chegar, o Vavel junto com o Sertúlio conseguem fazer um controle de grupo suficiente e o Evrot está com o Cinder. São quatro campeões aí, quatro variáveis que tem pick-off forte, que conseguem participar e fazer surgir. Eles vão se armando dentro de Summoner's Rift. Os dois times vão buscando espaço, buscando território. Evrot tem que tomar cuidado, porque o Gyeong tá em ponto com esse Thresh. Tá fazendo as jogadas e criando muito, principalmente dando vantagem ali pro Sark. Tem as duas assistências já, o jogador Gyeong, enquanto o Vert continua brigando com o Kennedy, só que na parte inferior do mapa. Kennedy já começa... Começa não, né? Na real, continua esse confronto contra o Sion nas side lanes. A Falcão continua agrupada no mid, Grutar. Continua todo mundo juntinho. Vavel de mãos dadas com o Sertúlio. O Evrot também por ali. Os dois só esperando o momento de puxar o gatilho. Só esperando o momento de atacar e derrubar. Talvez a primeira torre deles. E o topo virou campo de farm aí para os AD Carries, cara. Primeiro foi o Road, foi lá em cima, limpou. Agora foi o Sark, foi lá em cima, limpou. O Road tá voltando, vai fazendo inclusive os Krugs. Mas o Túlio chegou e falou, pera aí, aqui é meu, pô. Eu não chego na lane para roubar teu farm, vai ficar pegando meus Krugs. Vaza daqui, rapaz. Sai. Respeita, rapaz. Acabou de chegar no circuitão que já quer sentar na janela. Acabou de chegar no League of Legends e olha quem chegou. O Gyeong, mas o Vavel defende bem. O problema é que ele toma muito dano. Tem que sair com o Flash. Vai se garantindo aí com o seu ultimate, mas o Flash fica vivo, o Gyeong. Desculpa, o Vavel defendeu muito bem ali pelo meio e o time da Havan não encontrou essa kill. O Gyeong ficou vivo também. Beleza, mas... Só que nunca teve em risco a vida dele. Tudo bem. Vamos ver como vira os dois times. O jogo fica cadenciado, né? Dá uma mornada, Colossus. Ninguém dá um commit muito grande, ninguém vai pro all-in. Não acho que isso tá errado, não. Não tô criticando. Só descrevendo pra galera o que tá acontecendo nesse momento. Os dois times vão buscando uma oportunidade. Buscando uma briga. Buscando uma situação que seja favorável pra realmente puxar o gatilho e ir pra cima do adversário. O seu lado sangue nos olhos critica, mas o seu lado de quem entende do joguinho acha que tá certo mesmo ter esse jogo mais cadenciado. E a gente tá vendo... Na verdade... O ponto que elucida isso da melhor forma é o confronto do top. O Road empurra a lane, ele só aparece na lane quando tá próximo a T2. Mais ou menos nesse ponto aí é quando o Road aparece. Ele sofreu muito no jogo contra a Pain de ontem. Então ele aparece por aí, empurra mais ou menos até esse ponto e vai sumir. Exatamente isso que tá sendo feito ao longo de todo o jogo. Ah, o Dragão tá falando que o suporte da Falcon é gado demais, Colossus. Galera que controla aí o tweet da produção pra mandar os dragões pra gente. Eu sei que os dragões gostam de participar aqui da transmissão do circuitão, rapaz. Vamos ver. O próximo dragão é um dragão do oceano. Tô com saudade do dragão infernal aí. Sempre com saudade, né? É. Peraí, porque a Falcon agora fechou, hein? Falcão fechou, linha de frente do Vert, de novo ele dorme em serviço, mas dessa vez o resto do time derruba a torre e aí o ouro volta a ficar bem equiparado, Colossus. É isso daí, Grutar. Derrubou a torre aqui do mid, a Falcão finalmente consegue a primeira torre.
Ah, meu Deus. Cada vez melhores os tweets. Galera vai participando na hashtag Circuitão. Obrigado, Thiago Silva. Vamos ver aqui, porque o time da Falcão vai ter que defender a chegada da van. Eles estão montando um cerco pelo meio do mapa. Fecha, inclusive, o Kennedy por aqui. Vai fazer linha de frente. O problema é que a wave de Minions já foi embora. Então o Kennedy dispara, dá um tirinho só para dizer que chegou. E a van vai ter que abandonar essa busca pela torre no meio do mapa. Interessante como a Falcon investiu no dragão quando era o dragão da montanha, quando era do oceano eles deixaram pro adversário. Eles deixam pra van, tudo bem, beleza, tá certo. Longe, não tá. Não pode criticar, não. Tá principalmente certinho. Porque o Rogue vai colocar a onda de Minions colada na torre. Vamos ver o quanto de dano ele dá aqui, principalmente quando o Túlio tá chegar. Junto. Porque o Túlio vai dar muito dano na torre. Essa torre cai, hein, Gruntar? Essa torre cai com o Sertúlio junto com o Rogue. Na verdade, nem com o Sertúlio vai precisar. É... Vai passar a linha da morte. Tá de boa. Mais dois tirinhos. Beleza. Caiu. Ó, e aí agora eu vou dar um mérito total pra Falco. Abandonaram aquele dragãozinho, não compraram briga. Road, derruba a torre aí, parceiro. Que puxada no Evrot. Vavel tá por ali pra defender. Quem vai dormir agora é ele. Evrot tá vivo, tá tranquilo. O Kyong com esse trash é muito perigoso. Não teve follow-up que ele precisava, mas é o tempo inteiro um perigo, Colossus. Pai, eu tomei um susto, eu achei que a Van Liberty ia fazer esse bala, eles fizeram menção toda de começar. Assim, tudo bem, ele não teve follow-up, nem tinha muito como ter o follow-up por causa do Vavel. O Vavel tava ali fazendo a contenção, tá o tempo inteiro de mãos dadas com o mid laner. E é interessante, porque o Rogue no jogo agora não tá se botando em evidência, ele tá ficando na side lane, daquele jeito que eu falei, se escondendo, evitando o jogo. A Kai'Sa precisa escalar e a Falcon meio que tá escondendo a Kai'Sa na side lane. A pressão é, e o foco é, em cima da Syndra do Evrot. E é lá no mid que os esforços da Falcon vão se desenhando, né? Vão se posicionando. A gente está vendo constantemente o Vert vindo para cá, o Sertúlio juntamente com o Vavel sentadinhos ali no meio, só para facilitar a vida, para controlar a visão. Olha o Sertúlio aqui chegando. Túlio deu uma olhada, tava avançando, viu três adversários, falou, opa, falou, valeu galera, tô saindo. Enquanto que o Road deu uma empurrada, avança um pouquinho a rota do meio, mas tem que recuar. Tinha aproximação do Kennedy pelo rio. Então o Road, como você disse, não pode se botar em evidência, por enquanto ele tá conseguindo fazer isso. Agora ele vai se posicionando para defender mais uma chegada da van e tentar derrubar essa torre, Colossus. Lá vem o Kyong, consegue pescar ali o Vavel, mas de novo não tem follow-up que ele precisa pra abater um Alistar, não é nada fácil. É uma pesca diferenciada, né? Eu acho que até não é permitido pelo Ibama pescar peixe boi, Grutar. É, Colossus. Ele abandonou. Quando ele viu que veio o Namanzol, ele deixou passar. Então tá tudo bem. O time da Falcão vai rodando. Eles já derrubaram a torre do meio. Se a gente olhar, em número de torres são duas pra cada lado. O jogo fica cadenciado demais. Ninguém arrisca muita coisa não, Colossus. Ninguém quer ficar... Opa! Sujeira da Falcon, cercando o Sax e o Kyong. O problema é que o Carioca também fechou. Ai. Já deu um engage, acabou jogando pra longe. Chega o Kennedy por ali, vai dando o tiro e afastando o time da Falcon. O Vert faz a linha ali, deixa o time sair. Ele segura todo o dano que vem chegando da van. De novo não teve aquele commit, os dois times se afastam. O time da van toma muito dano ali no Kyong, mas consegue segurar a onda da Falco. Situação de cerco agora com o Kalis, com essa Zoe, é favorável para a Van Liberty, Gruntar. Precisa do Evrot por aqui. O Evrot tem que estar, porque ele é quem vai limpar a onda dos Minions. Chegou por ali. Chegou por ali. Ataca os Minions. Mesmo assim, a torre vai tomando muito dano. Vert faz a linha de frente. O Túlio foi atordoado, puxado. Ele e o Vavel estão muito castigados. Tem que tomar cuidado, principalmente com o Kalis. Essa Zoe manda umas pedradas aí que os adversários têm que tomar extremo cuidado. Vai ficar sonolento o Vert. O Kalis chega. Consegue fazer esse poke muito bem. A galera da Avan insiste. A galera da Avan quer a torre, Colossus. Só que a Falcon tá por ali. Não vão entregar de mão beijada, não. Eles querem briga. Quer segurar. Vem voltando o Túlio. Ele foi base, se recuperou. Vem chegando. Vert segura. Faz a linha de frente. O Túlio ameaça. E vai ficar por isso mesmo. A Falcon se defende, meu amigo. E eles se defendem atacando pelas linhas laterais também, Gruntar. O setup de wave que a Falcon faz lá embaixo
acaba fazendo com que a Van Liberty não consiga permanecer por tanto tempo assim no cerco. A torre já perdeu praticamente metade da vida, porque uma onda bem grande de Minion estava colada nela. Jogo muito controlado por ambos os times. Agressividade controlada, alguém falou isso no vídeo, eu gosto bastante dessa expressão, é o que eu acho que os times têm que trabalhar o tempo inteiro para conseguir sair com as vitórias. A gente está vendo isso por ambas as equipes, estão sendo agressivas, mas talvez não tão agressivas assim, estão sendo agressivas, mas com controle, e os times vão se segurando. Partidaça, meu amigo, confesso que eu não esperava essa partidaça não, entre Falcão e Avan. Tá sendo uma partida de igual para igual, Gruntal. O placar de ouro reflete bastante isso. A diferença de 700, 800 de ouro aí é praticamente nula quando a gente está falando de uma partida que está chegando aos 30 minutos. Vem chegando a Avan agora para o cerco na parte superior do mapa. Evrot e Túlio são os responsáveis pela defesa. O resto do time da Avan está perigosamente espalhada pela selva da Falcon. A Falcon tem que tomar muito cuidado com a movimentação agora. É aí, ó, o Túlio e o Evrot tem que tomar muito cuidado. O Gyeong apareceu. Tem que falar que a Avan tem que tomar cuidado também, porque o Evrot derrete os adversários. Cada vez mais essa Syndra vai ficando perigosa. Se a galera da Falco se posicionar de forma defensiva dentro do território deles, com controle de visão e só esperar a Van Liberty atacar, com essa Syndra eles conseguem punir muito o grupo. Momento, mais uma vez, interessante da partida. Vert e Road vão segurando a onda. Vert na linha de frente, Road com o dano que ele precisa. O Carioca, como fez o tempo inteiro, controlando os dragões. Só os inúteis. Dragão das nuvens. Desculpa, eu não queria falar isso. Só os dragões com menos prioridade. Dragão das nuvens e o dragão do oceano foram feitos pelo time da Avan. Dragão da montanha pela Falcon. Vai receber o apoio do Kennedy e agora eles vão se espalhar para o meio do mapa, onde a Falcon tá com o time todo unido. É, o Dragão Infernal nessa partida vai ficar só no Twitter mesmo, Gruta. Esse jogo não vai aparecer, não. Os três dragões já foram aí, os três tipos de dragão. E olha a Falcon sujeira. Fazendo a sujeira. Sujeirada. Que eu falei que eles tinham que fazer. Sujeirada. Passa a reta. E tá aí. Acabou a sujeira. Acabou a sujeira. Passou é um grande rodo que passou limpando toda a sujeira que a Falcon tava fazendo ali ao redor do barão. Vamos ver, porque agora a Falcon vai saindo pro meio. Vamos ter engage. O Road foi puxado. Túlio faz uma linha de frente. Vert chega ali para apoiar seu companheiro. Enquanto isso, o Sax vai botar a torre no chão. Puxado ali atrás o Vert, tem que tomar cuidado, ele aguenta muito dano, super tanque e tudo mais. Só que não é imortal, meu amigo, o imortal do time é o Evrot, não é ele não. A quantidade de adormecido que o Vert já tomou nessa partida pode tranquilamente fazer um skin do Sion Festa do Pijama já. É, meu amigo, olha só, Colossus, eu tenho que adicionar que essa brincadeirinha no Barão custou a torre da Falco. Tanto que eles lutaram para defender aquela torre, acabou caindo por conta desse posicionamento, dessa sujeira que eles tentaram aprontar ali em volta do barão. É, não deu muito certo não. Mais uma vez, o Vert tá adormecido por ali. A galera da Avan Liberty vai recuando. Eu acho que talvez a Falcon pudesse já ter focado um pouquinho lá na rota inferior e derrubado aquela T1 lá, hein? De qualquer maneira, não é esse o momento. São 30 minutos de jogo já ali em cima. O próximo dragão é um dragão da montanha. O barão vai cada vez mais sendo o ponto focal do jogo. O ponto mais importante é nessa parte. Quem ficar com esse barão, quem conseguir uma vantagem numa briga e ficar com o barão, dá aquela guinada no jogo em seu favor. Jogo muito equilibrado até agora. Exatamente. Num jogo que tá nesse ponto, é muito importante você conseguir uma fight boa, é muito importante você não ceder a visão para os seus inimigos. Tem algum time que você acha que escala melhor, Colossus? Já passamos de 30 minutos da partida. Tem a Kai'Sa do Road, né? A Kai'Sa do Road vai escalar muito bem. O Evrot, tendência é que essa Syndra comece a machucar muito. Dito isso tudo, o Kallis com essa Zoe também me preocupa. Porque é outro campeão que vai dar aquelas pedradas e com a quantidade de dano que o Draven consegue trazer em poucas machadadas, o Kallis só dando uma maciada pode ser o suficiente para o jogo azedar para Falcon, caso a gente chegue numa situação de cerco.
O Kalis só dando uma adormecida, né, Colossi? Já tá valendo. Road, cuidado, Road, ele vai saindo. Fica o Túlio ali atrás. Quem acaba morrendo primeiro é o Carioca. Enquanto isso, o Gyeong tem que usar o flash pra poder se afastar. O Vett vai fazendo a linha de frente. O Gyeong foi encontrado, toma muito dano. É abatido. São duas eliminações a favor do time da Falco. E agora, meu Deus do céu, o Vavel quase foi explodido, Colossi. Agora é Barão, hein? Agora dessa brincadeira pode vir o Barão. O Sax está vivo, o Kennedy e o Kalis também. É meio perigoso fazer o Barão. É melhor brigar. Tem o reengage. Aqui o Sax consegue garantir o abate. A vaca foi pro brejo. A galera da Falco tenta se segurar. Tenta ainda manter a esperança de fazer esse Barão. Mas tá difícil. Ele se envolta em 10 segundinhos. E com a presença do Kalis, do Sax e do Kennedy, é muito difícil e arriscado esse Barão sair. As orientações de dano da Van Liberty estão vivas e estão em posição de defender, enquanto a Falco perdeu o principal iniciador da sua lineup. E aí a gente vai ver a volta aí, a sequência do jogo. O Carioca foi jogado pro meio do time da Falco. O Evrot conseguiu o abate, o Gyeong tentou virar ali a jogada, acertou até o Hulk em cima do Road, mas ficou pelo caminho. A galera da Falco segue e olha a pedrada. Meu amigo, era a pedrada que a gente vinha comentando, né? Deixou sonolento, é isso que acontece, meu amigo. Sax consegue garantir o abate e meio que para esse Barão. Vamos ficar ligado, porque aquela luta foi boa para Falco, conseguiram um 2-1, mas não rendeu o objetivo, Colossi. E isso é um problema. Tava olhando aqui o ouro que o Sax conseguiu pegar nessa kill. Olha a quantidade de ouro que o Sax tem. 15.500 praticamente, enquanto o Road só tem 12k. É muito ouro na mão do Sax. Muito ouro. O time da Avan para por ali, dentro do covil. Tenta chegar alguém, o Kalis se aproxima. Consegue dar dano no Túlio, mas não o suficiente para poder eliminá-lo. O Evrot controla a movimentação da Avan, que não se arrisca pelo meio do rio. Momento da partida mais uma vez tenso, mais uma vez interessante. Ninguém quer dar mole, Colossus, e perder qualquer terreno que seja. Mas inverte agora a possibilidade, Grutar. Olha quem tá ao redor e com o controle. Ó, tem briga lá no meio. Porque o Carioca tenta fazer um engage. É parado pelo Vavel, Colossimus. E o que eu tava falando é justamente isso. A Van Liberty é quem tá controlando o território do Barão. Tá certo que a Falco fez o Dragão da Montanha. Esse Dragão da Montanha é muito importante pra derrubada de objetivos. A Falco ainda tá no jogo. E agora é a vez deles rotacionar e controlar a visão ao redor. E tem que controlar a onda de minions lá em cima também, que tá favorecendo o time da Avan. Olha, porque o Barão foi puxado, hein? Depois desse segundo dragão da montanha, o Barão foi puxado, mas tem briga. O Kennedy já castigou o Túlio. Ele usa o ultimate pra tentar ficar vivo. Vavel, mesma coisa, vai fazendo a linha de frente. O problema é que o Vert tenta sair, mas é travado e abatido. O time da Avan garante uma eliminação, Colossus. O suficiente pra parar o Barão. Quiçá começar de novo. Eles podem começar, não tem um pinstouro por trás. O Túlio não tem o flash também, Grutar. É um momento delicado. A Falco, se quiser parar, vai ter que vir pela frente do Barão. E eles estão machucados, tanto o Vavel quanto o Túlio. Barão foi parado. Ui. Já morreu de novo o Vavel. O Barão tá praticamente feito. Só um milagre tira da Avan. Isso não acontece. E tá lá, Avan, duas kills, Barão. E a luta sai muito, muito boa pra eles. Faltou pouco, hein? Meu Deus do céu, Carioca deixou o Barão com 120 de vida antes de usar o golpear, mas tava tranquilo, tava de boa. E agora Van Liberty tem a tranquilidade que é necessária pra vir pressionar, derrubar essa torre aqui e pode pressionar pro bot, porque aquela wave de minions que a gente falou que precisava ser controlada, não foi. Tudo bem, volta pra base, conseguiram dois abates, conseguiram o Barão, volta, capitaliza, respira e vem pro próximo push, que pode ser o último. É, meus amigos, vamos ver no replay essa luta que pode ter definido a partida? Olha o Túlio aqui, perdeu praticamente a vida inteira. Do lado de cá, debaixo do vídeo, o Vert fica isolado contra 4. Lá em cima, o Kalis fica praticamente sozinho derretendo. O Vert fica isolado, acaba sendo abatido. E aí o reengage, o Kalis segura. E olha as pedradas que o Sax está dando. Duas machadadas. E essa vaca virou história.
É, meus amigos, vamos ver como a Havan agora vai trabalhar esse buff do Barão. Eles foram muito bem até agora, controlando o jogo, se segurando. Na hora que tinha que puxar o gatilho, eles puxaram. Vamos ver o que eles vão armar. Estão mandando o Kennedy para fazer o split. Vamos ver se ele vai pro meio ou se vai lá pro topo. Provavelmente pro topo, porque ainda tem T2. Enquanto o resto da Havan vem avançando pela parte inferior. Momento interessante para a Havan atacar agora. Hora da Falcon se defender. Tirar o coelho da cartola para poder segurar o avanço dos adversários. Até agora eles fizeram um jogo muito bom, mas precisa parar o avanço da Havan com esse buff de Barão. Já foi mais uma torre, Gruntar. A próxima vem na sequência. Lá pelo mid está trazendo os Minions, o Kennedy sozinho. Tem o Carioca na contenção. Vai dando muito dano na torre. São dois Minions bufados ali pelo buff do Barão. O Khalid vai fazendo o cerco. Sonolento, Túlio. É a segunda vez que ele dorme por ali, tem que tomar cuidado, porque o Xin Zhao é um campeão relativamente frágil. Vamos ver, porque a torre do meio tá caindo só com a chegada do Kennedy. A Falco fica sem saber pra onde vai fazer o engage, fica sem saber pra onde vai, perde a torre do meio, vai perder a torre do bot, fica numa situação difícil, não sabe dançar essa música o time da Falco. Perdeu meu Deus, perdeu o inibidor do bot, vai perder o inibidor do mid, pode perder não o consegue jogo, hein? Fazer o engage, a galera da Falcão tenta, é atordoado o Túlio, se segura do jeito que pode, Babel faz linha de frente, mas o Kennedy também segura, Túlio é o primeiro a cair, reengage do Gyeong, pra cima do time da Falcão, o Road é abatido, o Babel vai saindo no limite, sai vivo, mas sem condição de combate, Verte é o próximo, a galera da Havan não para, com esse buff do Barão eles vêm empolgados, pra poder derrubar a torre e finalizar o jogo, Colossus. Sem defesa, o Next vai pro chão e é GG! Vitória da Havan! Vitória da Havan, você tinha falado anteriormente, Gruntar, é assim que se decide o jogo. É uma fight, é um pick-off, é uma vez que o Alistar deu mole, foi pego, morreu, isso virou um Barão e aí complicou o jogo. Jogaço, galera. Tô até emocionado. Respira. Aqui. Jogaço, Colossus. E vou dar uma pinta. Camila vinha falando, você vinha falando. Essa quarta posição do circuitão do playoff vai ser muito disputada, meu amigo. Vai. Com certeza vai. A Falcon, que foi tão bem na semana passada, achou aí os potenciais inimigos. A Van Liberty jogando muito melhor com essa nova lineup. Gostei também. Bela entrada do Kennedy e do Khalid. Principalmente do Kennedy. Legal. Principalmente do Kennedy. Achei que ele adicionou muito pro time. E aí o começo do jogo, que assim, foi bom ficar dois abates pra Falco? Foi ótimo. Podia ter ficado pro Evrod. Perfeito. Eu concordo contigo. Talvez fizesse uma diferença muito maior do jogo, né, Colossus? Enfim, não dá pra gente saber. Se meu pai fosse mulher, eu teria duas mães. O fato é que a Havan conseguiu ir bem na partida, segurar o avanço da Falcon e, na hora que tinha que decidir, decidiu. Exatamente, Gruntar. Eu queria chamar a atenção, ao longo de todo o jogo, eu acabei não falando isso, fala pra mim, mas o sai da frente do Sarkis acabou com o jogo do Bavel. Acabou. Toda vez que vinha a cabeçada do Alistar, sai da frente, o Alistar chegava pro lado, errava o combo. O tempo inteiro, quando não era o Alistar, era o Thresh por parte do Gyeong, também parando, impedindo, não deixando o jogo acontecer. É, meu amigo, e ó, prometo para a semana que vem, porcentagem de vitória do Urgot. Ganhou mais uma, pode anotar aí. Esse Urgot constantemente passando no draft, passando no pick-ban, tá sendo selecionado e não vou dizer que tá 100% de vitória, mas deve estar bem próximo disso, Colossus. Justifica por que ele está sendo tão prioritário no draft. Tantas vezes ele, quando está aberto, é selecionado logo de cara. Aí a gente está vendo o momento derradeiro, o último push, a última fight. De uma hora para outra, a galera da Van Liberty puxou o gatilho, achou uma fight e achou a possibilidade aí do abate. O Carioca foi buscar dentro da base, hein? O Road não tem segurança nenhuma, só foi abatido dentro do próprio território. Quem tem segurança é o Evrot, como fiz anteriormente, vou falar de novo. Evrot não morreu. Então ficou Matsu vivo durante essas duas semanas, Evrot vivo durante as duas semanas, quatro não morreu nenhuma já. Vez. Quatro partidas pros dois aí imortais
do circuitão. Tendência é que eles estejam chegando já 2 horas vivos. Perfeito, é, provavelmente algo assim. A gente traz semana que vem também um número certinho para vocês. Por isso, a gente vai chegando no fim, Colosso. É, já que você falou de semana que vem, a gente...